Aproxima-se da zona de lançamento. Aeronave C-105, Amazonas. Saltando na segunda equipe. Última forma, saltando na primeira equipe. Mestre de salto, Pereira Vieira. Soldado, Andrade. Soldado, Peçanha. Soldado, Moura Leite. Soldado, Moreira. Soldado, Kevin Júnior Sampaio. Soldado, Demedeiros. Soldado, Amor. Eu pensei que fosse moratório. Posso filmar, tá vendo? Eu quero prestar atenção. Cadê sua filha, menina? Oi, tá dormindo nesse carro, dois bananas. Quando falaram ficar olhando, não vou nem ver se ele cair. Gente, ele caiu pra mim. Eu não embora, ele achando que era 2 horas ali. Ainda não deu 2 horas. Se a gente não vai pra cá, eu logo... Eu sempre chego antes. Igual quando o mundo chegou, eu tô chega de 7. Gente, agora você me todinho com o meu demônio. Eu também vejo. Eu cheguei a ficar... Eu já vivi nessa hora. Na segunda equipe, o segundo sargento, mestre de salto, Jean Rodrigues. Na sequência, soldado Luiz Batista. Soldado Souza Leite. Soldado Albuquerque. Soldado Evaristo. Soldado Luiz Ribeiro. Soldado Leacid. Soldado. Eu sou professor.
Deixa eu mostrar. Soldado,
Segunda equipe, o segundo sargento, mestre de salto, Gia Rodrigues. Na sequência, soldado Luiz Batista, soldado Souza Leite, soldado Albuquerque, soldado Evaristo, soldado Luiz Igreiro, soldado Leacid, soldado Felipe. Thank you.